Fala galera, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal Silvio Segredos da Oficina. Mais um videozinho hoje aqui, pessoal. Uma Palio Weekend 1.4 2009. Eu notei que deu um barulhinho no comando. Tirei a tampa de óleo, estava cheia de craca dentro do óleo, dentro da tampa, né? E olha aqui, pessoal, eu notei que isso aqui estava seco, ó. Olha só como tá seco, ó. Sequinho, sequinho, tá? Tá vindo pouco óleo aqui pra cima. Conversei com o cliente, agora falei que era bom fazer uma limpeza nessa peneira, tá? Esse motor tá bem já muito sujo. Daí aqui, galera, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Vai ter um buraquinho aqui embaixo, ó. Olha aqui. Um buraquinho aqui, outro aqui, entupido ali, ó. O outro ali meio que entupido também. Então vou ter que limpar isso aqui por dentro. Ali também, tá querendo entupir. Limpar isso aqui por dentro e eu falei pro cliente fazer uma limpeza de peneira. Então, se tiver barulhinho tipo faltando lubrificação em cima aí, ó, tipo uma válvula batendo, às vezes pode ser isso aqui, ó, entupido. Tem que tirar e fazer uma limpeza, tá, galera? Se tu gostou da dica aí, deixa teu curtir, deixa teu comentário, se inscreve no canal, né, ativa o sininho de notificações. Ajuda o nosso canal a crescer aí. Forte abraço e valeu. Pessoal, isso aqui dá, ó, combustível de má qualidade, troca de óleo muito espaçada, tá? Misturar um pouco também de óleo aí. Pessoal, olha como que ficou depois da limpeza aquela peça, ó, que eu falei que tava com os furos obstruídos lá. Olha ali. E não é um buraco assim tão pequenininho. Olha ali. São 8 buracos, né? Não é tão pequeno aqueles buracos para entupir daquele jeito, era muita sujeira, pessoal. Agora eu vou mostrar para vocês como que ele funciona no motor. Claro que lá é com mais força, né? Deixa eu ver, galera. Viu? Todos 4, os 8. Jogo óleo e não é pouco. Se isso aqui não jogar óleo lá no comando, fica batendo e parece ser tucho. Mas só que no caso aqui ele é regulagem mecânica, ele não é tucho hidráulico, ele é regulagem com pastilha. Igual o Zuninho antigo. Olha como ficou depois de limpo, pessoal. Descarbonizante, tá? E depois foi uns 5 litros de gasolina, mais ou menos. Só que tava sem o cárter lá embaixo, né, pessoal? Não vai fazer essa limpeza aqui com o cárter no lugar, hein? Tu quebra o motor. Porque daí entope a peneira lá embaixo. Tem que ser sem o cárter. Mas se você esse motor já era abrir e fazer tudo já. Galera, a questão não é abrir e fazer tudo. Ó, vai dinheiro nisso aí, pessoal. Vai dinheiro. E nos dias que nós estamos vivendo meio que na dificuldades, né, dessa coisa que tá aí. Então, tudo que a gente puder economizar, né? O motor rodar mais um tempo para o cliente pegar um dinheiro ou trocar de carro. Então, a gente tem que procurar ajudar o cliente na medida que a gente pode, né? Mas ficou bem diferente de antes, né? Do que estava para agora. Desde que eu vou aconselhar ele a fazer uma troca de óleo agora, de repente rodar aí uns 2.000 e faz uma troca de óleo, né? Porque lá embaixo, eu dei uma limpada também lá embaixo. Mas lá não tem muito acesso porque é aquele que é com sobrecárteres, que é 1.4, então ele não tem um acesso muito lá em cima no motor, nos mancais, porque é tudo junto. Mas já ficou bem melhor. Agora eu vou remontar isso aqui ali, né? E vai começar a vir a lubrificação aqui já de novo no comando ali, onde ficou bem marcado de não chegou a gastar o comando. O comando é bom, hein? E ali, galera, embaixo, ó. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Não, esse aqui.
Pode notar que ele gira lá embaixo. Isso aqui, ó. Opa. Olha lá. Tem aquela janelinha que ele tem uma espátulazinha ali, uma chavezinha. E essa pastilha aqui, ó, é regulada com lâmina. Isso aqui é tucho mecânico, pessoal, não é tucho hidráulico. Eu prefiro esse sistema aqui, ó, do que o tucho hidráulico. O tucho hidráulico perde um pouco de pressão de óleo, né, no sistema, né? E esse aqui não. Como tem regulagem, não tem. Como é mecânico, ele não perde pressão nenhuma de óleo no sistema. Ficou bem limpinho também lá a tampa, né, que estava podre. O defletor aquele também. Galera, não adianta tirar vazamento, trocar a junta de tampa de válvula, trocar retentor que está vazando, se não desentupir o suspiro do motor, galera. Tem que desentupir aquele suspiro daquele motor. Pessoal, não sei onde eu larguei a molinha do suspiro. Isso aqui tudo foi que eu tirei dentro entre a tampa de válvula e o defletor, aquele que tem dentro da tampa de válvula. Olha só o que saiu de craca. O que é isso aí, Silvio? Não trocar o óleo no tempo certo, deixar passar muito. Andar com o carro falhando. Combustível de má qualidade. A própria quilometragem também, que é um carro que já está com 230 e poucos mil. Mas se dá por causa do seu carro andar desregulado. Andar outra coisa também, pessoal. Andar com o carro assim no uso muito severo que eles falam. Motor com uso severo não é aquele motor que tu roda 100 km, 200, 1000 km num dia com ele, não. É considerado uso severo quando tu mora tipo 5 km da tua casa e tu usa o carro só para ir para o trabalho e voltar. Então, todo dia fazendo aquilo, o motor nunca aquece na temperatura de trabalho certo, correto dele. Então, ele é considerado um motor de uso severo. Né? Se tu olhar no manual, vai estar essas indicações, tá? Eles pedem até mesmo para trocar o óleo, parece, se eu não me engano, é a cada 3.000 ou 4.000 para óleo que é para 10. E trocar a cada 3 meses, se eu não me engano. Mas lê no manual do teu carro aí, te informa para te ver como eu não estou inventando coisa. Não é para a gente estar trocando óleo nem nada. Mas que depois a conta chega. Claro que às vezes não chega com o dono que está o carro, né? Mas chega com o outro que comprou. Esse tempo eu peguei um rapaz falando pra mim, né, um senhor, tem esse carro há 7 anos, eu nunca fiz nada. Coitado do outro dono que pegar, né, pessoal? Mas tá aí, galera, se tu gostou do videozinho, né, deixa teu comentário, deixa teu curtir, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, ajude o nosso canal a crescer, tá bom? Forte abraço aí pra vocês e valeu!